me recolho agora para além da matéria que meus olhos reconhecem. Cesso por um instante o movimento que me prende ao ruído do mundo e volto minha consciência para os espaços invisíveis que me atravessam, para os campos sutis que se estendem além da carne, para aquilo que em mim vibra onde nenhuma palavra alcança. Eu me apresento diante da fonte sem pressa, sem exigência, sem desejo de possuir aquilo que não me pertence. Apenas retorno ao centro anterior aos pensamentos, retorno ao silêncio anterior às emoções, retorno ao ponto sagrado onde minha existência ainda não havia aprendido a se dividir. Oh, consciência suprema, inteligência que sustenta os mundos visíveis e invisíveis, recolhe agora tudo aquilo que em mim se dispersou. Eu silencio agora os movimentos que não nascem da minha essência. Eu silencio agora os que não pertencem à minha verdade. Eu silencio agora os caminhos interiores que continuam se movimentando, mesmo quando meu corpo deseja repousar. Que as ondas que percorrem meus campos encontrem repouso, que os ecos emocionais diminuam sua voz, que os pensamentos que atravessaram minhas noites retornem ao grande silêncio de onde vieram. Que toda imagem, impressão ou movimento interior que não esteja alinhado à fonte perca sua força e se dissolva na luz primordial. Eu me recolho diante da consciência suprema e permito que o ruído dos mundos cesse em mim, que meu corpo físico permaneça firmado na terra, ventre sagrado da matéria, imóvel o bastante para que minha consciência possa escutar aquilo que existe além da forma, que meus músculos abandonem a vigília, que minha respiração encontre o ritmo antigo dos oceanos e que a carne recorde que também nasceu do pó das estrelas. Eu silencio meus corpos astrais, silencio tudo aquilo que vagueia em mim sem direção, silencio as correntes sutis alimentadas pelo medo, silencio os campos que ainda respondem às antigas dores, silencio as formas que minha consciência construiu ao redor de lembranças, desejos, culpas e inquietações. Que cesse agora toda movimentação desnecessária. Silencio meu corpo etérico, que cessem suas correntes dispersas, que os fios de minha força vital retornem ao eixo e que nenhuma energia permaneça vagando onde não precisa estar. Recolho minha luz de tudo aquilo que a solicitou sem pertencê-la, que meu campo se recomponha sob a geometria perfeita da fonte, volte a pulsar em sua frequência original. Silencio meu corpo astral, que se acalme em suas águas, desejos, impressões, imagens, memórias e emoções deixam de atravessá-lo como tempestades. O que pertence ao passado perde sua força
O que nasceu do medo se desfaz. O que não pertence à minha essência retorna ao grande vazio. Meu oceano interior torna-se transparente outra vez. Silencio meu corpo mental. As palavras se calam, as perguntas repousam, as formas, pensamento perdem seus contornos. Não persigo respostas, não construo mundos fantasiosos e nem dramáticos. Não alimento possibilidades. Deixo a mente humana ajoelhar-se diante da mente cósmica. E onde antes havia milhares de pensamentos disputando existência, permanece apenas o grande silêncio que antecedeu o primeiro verbo. Silencio meu corpo causar que cessem por um instante os antigos movimentos que atravessam minha existência. Que as causas não produzam novos ecos, que os ciclos não se alimentem de sua própria repetição, e que as marcas deixadas pelo caminho permaneçam imóveis diante da eternidade. Eu não rasgo minha história, eu entrego a inteligência que conhece o princípio e o fim de todas as coisas. Silencio meu corpo búdico, até mesmo a expansão repousa. Não busco êxtase, não busco revelação, não busco atravessar os céus. Permaneço diante da unidade sem desejar possuí-la. Sou gota diante do oceano e por um instante já não preciso saber onde termina a gota e começa o mar. Silencio meu corpo átmico, a vontade se curva, meu querer deixa de conduzir, minha intenção deixa de pedir, minha consciência abandona a necessidade de chegar. Que permaneça somente aquilo que nasce da vontade divina. Seja direcionado da fonte. Se houver movimento, que seja o movimento dos astros. Se houver palavra, que seja pronunciada pelo silêncio do eterno. Agora meus corpos se aquietam ao redor da mesma centelha. O físico repousa na terra, o etérico recolhe sua luz, o astral torna-se sereno, o mental retorna ao silêncio, o causal suspende seus antigos círculos, o búdico contempla a unidade, o átmico entrega sua vontade ao inominável, e no centro de todos eles permaneço eu. Não a persona, não o nome, não aquilo que penso ser. A consciência, a centelha desprendida do coração do todo, imóvel diante da eternidade, desperta diante do supremo ser da criação. Que nenhuma camada fale mais alto que minha essência, que nenhum corpo me arraste para longe do centro, que todos se alinhem como astros obedecendo a mesma ordem invisível, cada qual em sua órbita,
cada qual em sua frequência, cada qual recordando o lugar que lhe foi dado desde o princípio. Eu não abandono meus corpos, eu os consagro ao silêncio. E quando tudo em mim finalmente se cala, eu me encontro ao todo, à fonte viva, ao supremo ser da criação. Assim permaneço, corpo na terra, consciência no todo, essência no eterno. E entre mim e a criação não há nenhum ruído. Eu não expulso partes de mim, eu as reconduzo, não rejeito aquilo que se tornou inquieto. Eu devolvo ao seu lugar, não combato meu mundo invisível. Tudo aquilo que nasceu da fonte conhece o caminho de volta. Eu chamo agora a quietude anterior às estrelas, a quietude existente antes que os mundos aprendessem a girar, antes que os sóis incendiassem o vazio, antes que o tempo dividisse a eternidade entre passado e futuro. Quietude atravesse meus campos, que penetre aquilo que em mim ainda corre e alcance aquilo que ainda luta, que se assente sobre aquilo que ainda temo e envolva aquilo que ainda procura respostas onde apenas o silêncio pode responder. Eu permaneço inteira, não dividida entre mundos, não dispersa entre pensamentos, não fragmentada entre aquilo que fui, aquilo que temo e aquilo que ainda imagino ser. Eu retorno ao ponto único, ao eixo, ao centro, ao silêncio. Consciência primordial envolve agora todos os meus corpos, com a mesma harmonia que mantém os planetas em suas órbitas. Que nada em mim se mova fora do compasso da criação. Que aquilo que precisa repousar, repouse. Que aquilo que precisa dissolver-se, dissolva-se. Que aquilo que precisa retornar encontre o caminho da origem. Eu invoco o fogo primordial para consumir toda agitação que não serve à minha essência. Eu invoco as águas silenciosas do primeiro oceano para atravessarem meus campos e lavarem todo excesso. Eu invoco o sopro interior ao tempo para ordenar aquilo que se dispersou. Eu firmo minha consciência na terra, ventre das formas, para que nenhum movimento interior me afaste do lugar onde minha existência deve permanecer. Eu estou aqui, presente inteira, habitando meu corpo, habitando minha respiração, habitando minha consciência. Eu não preciso abandonar
cada célula do meu ser. Eu não preciso procurar outros mundos para encontrar o divino. O divino repousa no espaço onde habita a pureza de um coração. Agora cada campo em mim se aquieta, cada camada se aproxima do centro, cada movimento encontra seu lugar. Minha mente repousa dentro de uma mente maior. Meu coração repousa dentro do coração cósmico. Minha consciência repousa dentro da consciência universal. Eu me recolho, eu me alinho, eu me silencio. Que todos os meus corpos sutis se harmonizem com a frequência primordial. Que tudo em mim recorde sua origem. Eu sou aquela que observa, eu sou aquela que permanece. Eu sou a centelha que continua acesa quando todas as outras formas silenciam. Eu sou o espaço onde os movimentos nascem, onde novamente encontram repouso. Sou filha da fonte, sou parte do coração universal. Eu sou consciência envolvida pela forma mais pertencente ao todo. Minha respiração se torna lenta diante da eternidade. Meu coração reconhece novamente o ritmo da criação. E todos os meus corpos, visíveis e invisíveis, se recolhem diante da presença do divino. Nada precisa correr, nada precisa provar, nada precisa alcançar. Eu já estou dentro daquilo que procurava. Eu habito o silêncio e o silêncio me habita. Eu respiro com ele. Quando as estrelas permanecem suspensas no grande vazio, eu aprendo com sua quietude. Quando as galáxias atravessam silenciosamente a eternidade, reconheço que o movimento mais grandioso não precisa produzir ruído. O silêncio é presença, o silêncio é a linguagem anterior à linguagem. O espaço onde a fonte não precisa pronunciar seu nome para ser reconhecida. Eu entro mais profundamente no silêncio. Silencio entre uma respiração e outra. Silencio entre um pensamento e outro. Silencio entre aquilo que terminou e aquilo que ainda não nasceu. Silencio o lugar onde antes havia perguntas. Silencio o espaço onde minha mente procurava respostas. Silencio onde meu medo construía caminho. Silencio onde minhas memórias ainda tentavam repetir o passado. Eu me torno quietude, eu me torno presença, eu me torno espaço, eu me torno escuta. E nessa escuta o divino volta a ser ouvido em mim. Que meu corpo físico descanse, que meu corpo mental se cale, que meu corpo emocional se serene, que meu corpo energético se alinhe, que meus corpos astrais permaneçam recolhidos sob a luz do Supremo. Que toda a minha existência se curve diante
encontro novamente aquilo que nunca deixou de existir. A presença, a origem, o eterno todo. E sob a presença do supremo ser da criação, permaneço em paz, alinhada, consciente, unida ao